joelho eu vou te honrar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, não pares, Ele está vendo. Colheu todas as tuas lágrimas e mandou a te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós, que recorremos a vós. Deus abençoe, sejam todos bem-vindos, que bom que estamos juntos, com mais um Cenáculo com São Miguel. Toda sexta-feira nós nos colocamos diante de Deus suplicando a intervenção do príncipe da milícia dos céus, São Miguel Arcanjo, aquele que determina que nada e ninguém é como Deus. E junto de São Miguel nós queremos proclamar que nada e ninguém na nossa vida, nos nossos sonhos, nos nossos projetos, na nossa família é como Deus. Sejam todos bem-vindos, Deus abençoe. Nós acolhemos a Jéssica conosco. Boa noite, Jéssica. Deus abençoe, seja bem-vinda. Boa noite, amém. Sejam bem-vindos. Acolhemos também a Aline conosco. Boa noite, Aline. Seja bem-vinda, Aline. Boa noite, Padre, sua bênção. Boa noite, Jéssica. Boa noite a todos vocês que estão nos acompanhando. Boa noite a todas as famílias que já estão reunidas conosco, rezando, suplicando a graça e a proteção de São Miguel. Sejam todos muito bem-vindos. E eu já convido você a compartilhar essa live. São os três Cs que a gente costuma brincar, né? Curte, compartilhe e comente. Deixe suas orações, que nós depositaremos tudo aos pés de São Miguel Arcanjo. Você que está conosco rezando, sejam todos bem-vindos. A Fátima Ferreira rezando conosco, a Mauricéia, o Bruno de Jesus, Deus abençoe, Bruninho, forte abraço. Abraço para toda a sua família. A Thaís Emiliano, Deus abençoe, Thaísa. A Gabi Bittencourt, Deus abençoe, Gabi. Um abraço para o Lio, para os seus filhos. A Dalila Souza, rezando conosco. Vilma Pereira, Deus abençoe, Vilma. Roseli Cavagnoli, quem como Deus, lá de Itabira, mulher de Deus, Deus abençoe, Roseli. A Janila, Deus abençoe, Janila, um abraço para a tia Cida, mas o Toninho, a Fátima Ferreira, rezando conosco, Poliene, a Poli, Deus abençoe, Flávia Gonzaga, mulher de Deus, Eliese Alves, Deus abençoe, Maria Auxiliadora, a Maria da Consolação, rezando conosco, Deus abençoe, Maria, Reni, a Elma Ribeiro, a Larissa Almeida, Deus abençoe, Larissa, a Ana Domingues, rezando conosco, a Reni Fátima, pedindo pelo seu trabalho, a Inês, a Magda Lemos, Deus abençoe Magda, a Janaína, rezando conosco. Nós mandamos um abraço também para Roseli e toda a sua família rezando conosco, de João Molevade, Deus abençoe. Nós deixamos um abraço também, aproveitando que o padre está mandando um abraço para a Roseli, para toda a sua família, para o Eduardo, para a Jéssica, para a Cristina. Deus abençoe essa família que serve ao Senhor.
Um grande abraço. Nós também queremos acolher a Adriana Santos, a Érica Soares, a Beth mais o Elias, que estão rezando conosco. A Luciene Caldeira, lá de João Levade. Forte abraço, Luciene. Deus abençoe. A Ângela Baroni. A Carla Fuscaldi, Deus abençoe Carla e o seu filho Miguel, toda a sua família. A Silvana Bueno, lá de Barão de Cocais, forte abraço para todos os nossos irmãos de Barão de Cocais, de Santa Bárbara, de Catas Altas, que rezam conosco. A Larissa Almeida, a Maria da Consolação, Eveline Fialho, a Nilma Correia. Deus abençoe todos vocês que já estão rezando conosco. Claudinho e Aurélia, de Nova Era, Deus abençoe, forte abraço, irmão. Lucia, mãe da Aline, rezando conosco. Deus abençoe, dona Lucia. Benção, mãe. Um abraço para São Paulo, a Inês, a Kátia Fuscaldi, a Carla Fuscaldi. Deus abençoe a Janaína. Janaína Guimarães, rezando conosco. A Janaína, aqui de Ripirescaba. Ludmila, Deus abençoe, Ludmila. O Arthur e a Gleida, forte abraço. Que saudade das nossas aglomerações, né? Não podemos aglomerar fisicamente, nós nos aglomeramos espiritualmente. Falei que assim que a gente tiver a oportunidade de aglomerar, a primeira missa que o padre vai fazer vai ser missa do abraço. Ninguém vai embora sem receber um abraço pessoal do padre. Sejam todos bem-vindos, que bom que estamos reunidos. Que a graça de Deus alcance você, alcance a sua família, a sua casa. Todas as necessidades que você traz, nós nos refugiamos sob a proteção de São Miguel Arcanjo. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. A cruz sagrada seja a tua luz, que não sejas o dragão teu guia. Retire-te, Satanás. Nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Nós nos refugiamos sob a proteção de Nossa Senhora. Sede em meu favor, Virgem soberana. Livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho e ao amor também. Que Ele é um só Deus em pessoas três. Agora e sempre e sem fim. Amém. E nós já queremos, no início dessa live, pedir a proteção de Nossa Senhora, aquela que é a Rainha dos Anjos. Ela que é a Rainha de toda a corte celeste. Nós já te pedimos, Nossa Senhora, que ordene aos teus anjos, a toda a milícia celeste que venha ao nosso encontro, que venha circundar este local, as famílias, as casas que estão nos acompanhando. Nós pedimos, Mãe, a tua intercessão sobre cada um de nós. Nós te pedimos, Nossa Senhora, a tua intercessão sobre cada um que está rezando conosco. A Senhora que conhece a necessidade dos teus filhos. Nós já entregamos, Mãe, seguros que a Senhora, como intercessora, intercede por cada um de nós, junto a teu Filho Jesus. E nós te pedimos, Nossa Senhora, nas nossas maiores dificuldades, nas tribulações que estamos passando, nas enfermidades, nós te pedimos, Mãe, passe à frente. Passe à frente de cada um de nós, passe à frente das necessidades dos vossos filhos. Passe à frente, Mãe, dos nossos filhos, das nossas crianças, de toda a realidade de enfermidade, Mãe. Neste tempo que estamos passando, Mãe, tantas pessoas sendo contaminadas, tantas pessoas enfermas passando por tratamentos de quimioterapia e radioterapia, tantas pessoas desenvolvendo síndromes de ansiedade, de medo. Nós te pedimos, Mãe, passe à frente de cada um dos teus filhos, Mãe. Como a Senhora cuidou do teu filho Jesus em toda a sua vida, na subida do Calvário, foi o teu olhar, Mãe, que sustentou o teu filho Jesus. Eu te peço, Mãe, volte o teu olhar para cada um de nós. Esse olhar que sustenta, esse olhar que nos faz nos manter de pé, mesmo nas dificuldades. Nós te pedimos, Mãe. Nós te pedimos, pedimos o teu colo, pedimos as tuas mãos, Mãe. Volte para cada um de nós, Mãe. O teu olhar, o teu colo de mãe, o teu manto seja estendido sobre cada um de nós, Mãe. Pode até tentar, mas nunca vai te derrubar. Você pode até cair, mas logo vai se levantar. Quem tem Maria como mãe tem sempre o amor de Jesus. Tem sempre o amor de Jesus. Se a sua fé prevalecer, pra
sempre vai te atender. Vou me entregar, vou confiar. Nós confiamos, Mãe. No amor de Jesus, pode acreditar. Deus é maior. Deus é maior. Deus é maior. Nós te pedimos, Mãe, passa Maria à frente. Passa na frente. Pisa na cabeça da serpente. Pisa na cabeça da serpente. Intercede junto a Jesus. Intercede junto a Jesus. A cruz sagrada, a cruz seja, sagrada minha luz. Seja minha luz. Maria passa Maria na frente. Passa na frente. Na cabeça da serpente. Intercede por nós, Mãe. Intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa na frente. Nas nossas maiores dificuldades, nós te pedimos, Mãe, passe à nossa frente. Nesse tempo de pandemia que estamos passando, Mãe, passe à nossa frente, Mãe. Passe à frente de todos aqueles que estão trabalhando pelo desenvolvimento dessa vacina. Passe à frente, Mãe. Com toda a corte celeste, Mãe, com os teus anjos. Passe à nossa frente, Mãe. Prepara o caminho, Mãe. Nós temos a Senhora como a nossa Mãe. E nós confiamos que nós também temos o amor de Jesus. A sua fé prevalecer, pra sempre vai te atender. Vou me entregar. Nós nos entregamos aos teus cuidados, Mãe. Vou confiar. Nós nos entregamos e confiamos. De Jesus, pode acreditar. Deus é maior. Deus é maior. Deus é maior que essa enfermidade. Deus é maior. Deus é maior que todo diagnóstico de depressão. Maria passa na frente. Passa à nossa frente, Mãe. Pisa na cabeça da serpente. Cuida de cada um de nós, intercede, Mãe. Intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa na frente. Pisa na cabeça da serpente, intercede junto a Jesus. Cruz sagrada. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa. Maria passa na frente. A palavra nos fala que quando Maria entrou na casa de Isabel, aquela casa ficou cheia da presença do Espírito Santo. Ela é esposa do Espírito. Aquela que se tornou templo vivo do Espírito, morada do Altíssimo, tabernáculo do Altíssimo. E pela intercessão de Nossa Senhora, aquela que esmaga a cabeça da serpente, aquela que trouxe o Filho de Deus para nos conceder a libertação, para nos conceder a salvação, aquela que formou no seu ventre aquele que ia carregar os nossos pecados, aquele que nos daria a graça de chamar a Deus de Pai, aquele que nos ensinaria que não nos deixaria sozinhos, que enviaria um outro Consolador, o Paráclito, o Espírito da Verdade, aquele que conhece todas as coisas, que conduz todas as coisas. E nós já pedimos a presença do Espírito Santo neste lugar. Nós pedimos a presença do Espírito Santo na nossa casa, na nossa família. Nós pedimos a presença do Espírito Santo sobre aqueles que estão enfermos, sobre aqueles que precisam ser curados, sobre aqueles que nessa noite precisam ser libertos, aqueles que perderam o sentido da vida, aqueles que estão com depressão, aqueles que estão internados, os CTIs, os UTIs, aqueles que estão sendo cuidados, aqueles que precisam de cuidados. Nós colocamos, Senhor, diante da Tua presença cada necessidade e pedimos o quatro cantos dos céus, o Teu Espírito Santo. Teu Espírito Santo tem poder de curar, Teu Espírito Santo tem poder de libertar.
Nós pedimos que Teu Espírito Santo agora venha alcançar cada realidade que trazemos, cada situação que vivemos. Visita cada coração, Espírito Santo. Cada coração atribulado, cada coração inquieto, cada coração ansioso, cada coração que traz medos. Visita, Espírito Santo, cada coração que se encontra nessa noite triste, angustiado, com medo. Vem, Espírito Santo. Vem sobre os relacionamentos, relacionamentos em conflitos, casais em conflitos. Vem, Espírito Santo, sobre toda a situação de saudade, de falta, sobre toda a situação de insônia, de inquietação, de agitação. Vem acalmar os nossos corações, Espírito Santo. Vem acalmar os nossos pensamentos. Vem acalmar os nossos afetos, os nossos sentimentos. Vem tirar todas as dúvidas do nosso coração. Vem, Espírito Santo, ser a resposta daqueles que almejam uma resposta divina, uma resposta de Deus. Vem, Espírito Santo, sobre todas as situações de cansaço, pessoas prostradas, cansadas. Vem, Espírito Santo, sobre todas as dores físicas, os problemas na cabeça, as dores de cabeça. Vem, Espírito Santo, sobre os problemas do coração, os inchaços na perna. Vem, Espírito Santo, sobre as dores de garganta. Vem, Espírito Santo, nós nos entregamos a Ti e pedimos dos quatro cantos dos céus. Vem Shekinah sobre cada um de nós. Desce, Espírito Santo, sobre nós, sobre este lugar. Vem sobre a nossa vida, sobre cada um de nós. Vem, Espírito Santo, fogo abrasador sobre cada um de nós. Chega a glória de Deus, eis a promessa que jamais falhou. Já resplandece na vida de quem em Deus esperou. Quero viver, Senhor. Quero viver, eu preciso viver esse amor. Quero viver esse amor. Apaixonado. Apaixonado, um adorador. Sei que é do trono de Deus. Sei que é do trono da graça que vem. Peça isso. Desce do céu sobre nós, sobre este lugar, Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo. Desce do céu sobre este lugar. Desce do céu sobre este lugar. Ó terra, tremei. Ó terra, tremei. A glória do Rei. Nos alcançou. Nos alcançou. Em nós habitou. Em nós habitou. Shekinah. Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo. Espírito Vem sobre este Santo. Lugar, Espírito Santo. Vem sobre cada um daqueles que não conseguem mais rezar. Vem sobre todos aqueles que perderam o sentido da vida. Vem sobre todos aqueles que se encontram atribulados, angustiados, perturbados espiritualmente. Vem, Espírito Santo, vem nos trazer a liberdade. Vem, Espírito Santo, nos trazer a cura, a libertação. Vem, Espírito Santo, sobre o diagnóstico de câncer, sobre os tumores, sobre os linfomas. Vem, Espírito Santo, desce sobre este lugar, sobre cada um de nós, vem. Nós nos recusamos a sair da Tua presença do modo como nós nos encontramos. Vem, Espírito Santo, precisamos de Ti, necessitamos de Ti. Nós Te pedimos, Espírito Santo, sobre todas as pessoas que trazem um medo incontrolável no seu coração. O medo de ficar doente, o medo de sair de casa, o medo até de ter contato com outras pessoas. Nós Te pedimos, Espírito Santo, a coragem que vem de Ti, Espírito Santo, venha fortalecer cada um desses vossos filhos que estão desenvolvendo tanto medo. Nós pedimos a Tua força, nós pedimos a Tua ousadia, Espírito Santo, sobre todos esses vossos filhos que estão com medo. Vem trazer a coragem que vem de Ti, Espírito Santo. Fidelidade é igual ao
sobre, vem sobre as mães que pedem pelos seus filhos, Espírito Santo. Sobre todas as preocupações, vem, Espírito Santo. Aviva em mim esse amor para honrar. Coloca de pé aquele que caiu. Da graça do perdão aquele que foi ofendido. Da graça da confiança aquele que se perdeu. Desce do céu sobre nós. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo. Desce dos céus. Desce do céu sobre este lugar. Ó terra, tremei. Nos alcançou, nos alcançou, em nós habitou. Shekinah, deixa o Espírito Santo rezar em você, sem medo. Recebe o Espírito Santo, dom de Deus. Recebe o Espírito Santo. Recebe o Espírito Santo. Seja livre de todo medo. Seja livre de toda depressão. Seja livre de toda angústia, de todo pensamento de morte. Seja livre de toda ansiedade, de toda tristeza. Seja livre de toda inquietação. Seja livre de toda perturbação. Seja livre de tudo aquilo que inquieta o seu coração. De todo sentimento de incapacidade, seja livre. De todo sentimento de inferioridade, seja livre. De todo sentimento de incapacidade, é o Espírito Santo que nos torna capaz. É o Espírito Santo que nos dá todas as condições. Receba o Espírito Santo, dom de Deus. Seja livre os seus pensamentos de todas as perturbações, todas as preocupações com o futuro. Todo sentimento de incapacidade, todo medo, todo sentimento de inferioridade, seja livre agora em nome do Senhor. Receba coragem, ousadia do Espírito Santo. Receba confiança do Espírito Santo. Todo cansaço espiritual, todo jugo espiritual, seja livre. Todo sentimento de prostração, de cansaço, seja livre. Toque, Espírito Santo, sobre todas as situações de problemas respiratórios, pessoas que estão tendo dificuldades na respiração, encurtamento da respiração. Nós te entregamos, Espírito Santo. Vem tocar, vem queimar tudo aquilo que não vem de ti. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito. Espírito Santo. Desce dos céus. Desce do céu sobre este lugar. A terra tremei. Oh, terra tremei. A glória do Rei nos alcançou. Nos alcançou. Em nós habitou. Shekinah. Rezemos a ladainha de São Miguel Arcanjo, pedindo a proteção de São Miguel sobre nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste que sois Deus, tende piedade de nós. Filho redentor do mundo que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, tende piedade de Santa nós. Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por São nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por São nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por São nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por São nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por São nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por São nós. São Miguel, guia consolador do povo israelita, rogai por São nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja
militante. Rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja Triunfante. Rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos. Rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé. Rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz. Rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida. Rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo. Rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades. Rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna. Rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório. Rogai por nós. Vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte. Rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe. Rogai por nós. São Miguel, nosso advogado. Rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Nós vamos rezar o terço de São Miguel. Convido você a colocar sua intenção, sua necessidade, a intenção que você traz. Colocamos a vida da Maria Santos, a Leida Benjamin, a Thaís Aguiar, o Gerardo rezando conosco lá do México. Deus te bendiga, irmão, sempre rezando conosco. A Maria Lia Silva, Elma de Itabira, Deus abençoe Elma. Regina, Regina Célia, Alada Benjamin, Deus abençoe. Nós colocamos diante de Deus a Edna Leite, Elaine Dias, a Mirani, a Claudinha Macieira, Elaine, rezando conosco, a Mari Santos, a Elaine Dias, a Neuza Vilar, Liviane Magalhães, a Roseli. Coloca a sua intenção, sua necessidade, qual a situação que você precisa da intervenção de São Miguel. Entrega nas mãos, São Miguel, agora aquilo que te preocupa, aquilo que te inquieta, aquilo que muitas vezes tira a alegria do seu coração. Entrega agora nas mãos, São Miguel, aquilo que supera a sua condição física, aquilo que supera a sua capacidade, aquilo que tem gerado limites em você. Entrega agora. É nele que nós somos fortes, é nele que nós podemos, é nele que nós suportamos, é nele que nós conseguimos, mesmo diante de uma queda, levantar e recomeçar. Nós já entregamos as mãos de São Miguel tudo aquilo que trazemos e pedimos o poder de Deus, a autoridade de Deus sobre tudo aquilo que trazemos. Rezo de modo especial por todas as mulheres que traz o desejo da maternidade. Eu peço a misericórdia de Deus, a intervenção de São Miguel. Rezo por todas as pessoas que são cuidadoras de enfermos, aquelas que cuidam das pessoas com necessidades, aquelas que precisam hoje de uma força nova que vem de Deus, de uma coragem nova que vem de Deus. Entregamos todos aqueles que estão nos hospitais, os CTIs, os UTIs. Entregamos todos aqueles que de modo especial nos pediram orações em particular. Que essas pessoas sejam cansadas pela misericórdia de Deus. Que a força de São Miguel alcance cada necessidade, cada realidade, cada situação. Nós colocamos as mãos de São Miguel e pedimos a proteção de Deus. Rezemos o Rosário de São Miguel. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao primeiro coro dos anjos. Pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos serafins, para que o Senhor Jesus nos torne digno de sermos abrasados de uma perfeita caridade. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao segundo coro dos anjos. Pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos querubins, para que o Senhor Jesus nos conceda a graça de fugirmos do pecado e procurarmos a perfeição cristã. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao terceiro coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos tronos, para que Deus derrame em nossos corações o espírito de verdadeira e sincera humildade. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao quarto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das dominações, para que o Senhor nos conceda a graça de dominar os nossos sentidos e de nos corrigir de nossas más paixões. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao quinto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das potestades, para que o Senhor Jesus se digne proteger as nossas almas contra as ciladas e as tentações de Satanás e dos demônios. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao sexto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro admirável das virtudes, para que o Senhor não nos deixe cair em tentação, mas que nos livre de todo mal. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao sétimo coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos principados, para que o Senhor enche as nossas almas o espírito de uma verdadeira e sincera obediência. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação, oitavo coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos arcanjos, para que o Senhor nos conceda o dom da perseverança na fé e nas boas obras, a fim de que possamos chegar a possuir a glória do paraíso. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao nono coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste de todos os anjos, para que sejamos guardados por eles nessa vida mortal, para sermos conduzidos por eles à glória eterna dos céus. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Rezamos um Pai Nosso, em honra a São Miguel Arcanjo e a todos os anjos de libertação. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezamos um Pai Nosso e honra São Gabriel e a todos os anjos que trazem os milagres de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezamos um Pai Nosso, em honra São Rafael, e a todos os anjos que trazem as curas de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezamos um Pai Nosso pelo nosso anjo da guarda e pelo anjo da guarda de todos da nossa família. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezemos a consagração a São Miguel Arcanjo e tudo aquilo que temos, tudo aquilo que somos. Rezemos juntos. Ó príncipe dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, dou e ofereço a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence, debaixo da vossa poderosíssima proteção. Gloriosíssimo São Miguel, chefe e príncipe dos exércitos celestes, fiel guardião das almas, vencedor dos espíritos rebeldes, amado da casa de Deus, nosso admirável guia depois de Cristo, vós cuja excelência e virtude são eminentíssimas, dignai-vos livrar-nos de todos os males, nós todos que recorremos a vós com confiança, e fazei que pela vossa incomparável proteção, que adiantemos cada dia mais na fidelidade em servir a Deus. Amém. Rogai por nós, ó bem-aventurado São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nós vamos rezar o exorcismo do Papa Leão XIII.
Logo após, nós vamos abençoar a água, o sal, o óleo, para você poder fazer uso. Mas nós já queremos pedir que o Senhor venha purificar cada um de nós. Nós já pedimos que o Senhor venha preparar o nosso coração, que o Senhor venha preparar a nossa mente, o nosso corpo, a nossa alma, que Ele venha retirar de nós tudo aquilo que não vem de Deus. Nós renunciamos a tudo aquilo que não vem de Deus, a tudo aquilo que nos fere, a tudo aquilo que nos contamina, a tudo aquilo que oprime, a tudo aquilo que desfigura a imagem de Deus em nós. Nós renunciamos e pedimos: vem Espírito Santo, vem me purificar. Vem purificar todo o meu ser, vem purificar os meus relacionamentos, a minha palavra, o trabalho de minhas mãos, a minha oração, meu corpo, a minha alma, os meus sentidos, os meus afetos. Vem Espírito Santo, vem me purificar. Eu preciso, quero e necessito. Que eu trago, tudo que sou, quero te encontrar e descobrir, Senhor, Jesus, e descobrir tudo aquilo que tens, tudo aquilo que tens pra mim. Quero e preciso, quero te encontrar, Senhor, de mãos limpas e de puro coração, de mãos limpas e de puro coração. Quero e vou, Senhor. Quero te encontrar, Senhor. E descobrir tudo aquilo que tens. Tudo aquilo que tens. Peça isso. Purifica-me, Senhor. Purifica-me, Senhor. Lava-me, liberta com teu sangue, Jesus. Os meus pensamentos, os meus sentimentos, os meus afetos. As minhas noites de sono, Jesus. A minha casa, o meu lar, o meu quarto. Meu estudo, meu futuro, Jesus. E peço que venhas me encher. Mais uma vez proclama isso: purifica, purifica-me, Senhor. Purifica-me, purifica-me. Aquilo que não é de Deus. Aquilo que não é de Deus, eu não quero pra mim, eu me esvazio e peço que venhas me encher. Purifica, Jesus, cada um de nós, buscar, Senhor, de mãos limpas e de puro coração. Lava, limpa, Senhor, os nossos lábios, os nossos pensamentos, o nosso olhar, Senhor, as nossas mãos, os nossos sentimentos, os nossos desejos. Vem colocar ordem, Jesus. Vem conduzir. Quero te buscar, Senhor. Liberta as nossas mãos, os nossos desejos. Os nossos pensamentos, os nossos sentidos, Jesus. Quero te encontrar, Senhor. E descobrir aquilo que o Senhor quer e deseja para mim. Tudo aquilo que tens. Lava-me, purifica-me, Jesus. Purifica-me, purifica-me. Aquilo que não é de Deus, eu não quero para mim. Aquilo que não é de Deus, eu não quero pra mim. Eu me esvazio. Eu me esvazio. Peço que venhas me encher. E peço que venhas me encher. Purifica-me. Purifica-me, Jesus.
de tudo que não vem de ti, de toda maldição, de toda proclamação, de toda inveja, de todo ódio, de toda revolta, de toda ira. Tudo aquilo que não vem de ti, Senhor, caia por terra, Jesus. Nós repreendemos, nós renunciamos toda forma de presença. Nós vamos rezar a oração, o exorcismo do Papa Leão XIII. É uma oração de libertação, não é oração do exorcismo maior, que é diferente. A oração do exorcismo do Papa Leão XIII é a oração que ele fez para que todos os fiéis pudessem rezar em momentos de necessidade. E nunca estivemos em um momento de tanta necessidade como esse, diante dessa epidemia que estamos vivendo. Geralmente a gente reza com o crucifixo na mão, pode ser o crucifixo do seu terço, crucifixo de mão, né? O padre hoje está com um pequenininho aqui na mão, mas pode ser um outro também que você tiver. E nos momentos oportunos, nós traçamos sobre nós mesmos o sinal da cruz. Rezemos. Você acompanha junto com o padre, você que está em casa, se você sabe, você pode rezar com o padre. Nós te exorcizamos, espírito imundo, potência satânica, invasão do inimigo infernal, legião, reunião, seita diabólica, e não pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, seja expulso da Igreja de Deus, nas almas criadas em imagem de Deus, resgatada pelo precioso sangue do Divino Cordeiro. Desde este momento não te atrevas mais, pérfida serpente, a enganar o gênero humano, a perseguir a Igreja de Deus, sacudir e joelhar como trigos eleitos de Deus. Manda-te o Deus Altíssimo, a qual na tua grande soberba presumes ainda ser semelhante, ele que deseja que todos os homens se salvem e conheçam a verdade. Manda-te o Deus Pai, manda-te o Deus Filho, manda-te o Deus Espírito Santo, manda-te o Cristo, Verbo Eterno de Deus feito carne, ele que para a salvação de nossa progênie, perdida por sua inveja, se humilhou e tornou obediente até a morte, ele que edificou sua igreja sob a pedra firme e prometeu que as portas do inferno não prevaleceriam jamais contra ela, querendo permanecer com ela todos os dias até o fim do mundo, manda-te o sinal sagrado da cruz e a virtude de todos os mistérios de nossa fé cristã. Manda-te a poderosa Mãe de Deus, a Virgem Maria, que desde o primeiro instante de sua imaculada conceição, pela sua humildade, esmagou tua cabeça orgulhosa. Manda-te a fé dos santos apóstolos Pedro e Paulo, dos outros apóstolos. Manda-te o sangue dos mártires e a piedosa intercessão de todos os santos e santas. Então, dragão amaldiçoado e toda legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, pelo Deus que tanto amou o mundo e deu seu Filho único para quem crê nele não pereça, mas tenha vida eterna. Cessa de enganar as criaturas humanas, cessa de armar laços à sua liberdade. Vai-te, Satanás, inventor e mestre de enganos, inimigo da salvação dos homens, cede lugar a Cristo, em que não encontraste nada de tuas obras. Cede lugar à Igreja, uma santa, católica, apostólica, que o próprio Cristo adquiriu com o preço do teu sangue. Humilha-te sob a poderosa mão de Deus. Treme e foge a invocação feita por nós do santo e terrível nome de Jesus, que faz tremer os infernos a quem as virtudes dos céus, as potestades e as dominações são submissas, a quem os querubins e serafins louvam sem cessar, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus dos exércitos. Senhor, ouvi a minha oração e chega a vós o meu clamor. Céus e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Beijo seu crucifixo, como sinal de reverência. Você pode pegar sua água, você pode pegar seu sal, pode pegar o óleo, se você tiver. Nós vamos abençoar, vamos pedir a proteção de Deus sobre você, sobre a sua vida. Pode pegar sua água, seu jarro com água, vamos pedir a proteção de Deus, que ele venha abençoar cada um de nós, abençoar essa água que nós vamos aspergir a nossa casa, que nós vamos beber, que o Senhor traga proteção sobre nós. A nossa proteção está no nome do Senhor,
que fez o céu e a terra. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa água, criatura vós, que nos faz recordar a graça do batismo. Dignai-vos exorcizar essa água, para que todos aqueles que beberem, Senhor, sejam restaurados à saúde do corpo, da alma e do espírito. Seja retirada toda a depressão, todo pensamento de morte, todo sentimento de fracasso, de derrota, de incapacidade. Seja levantado aquele que está caído, Senhor. Seja conduzido aquele que perdeu a direção. Volte o teu olhar de misericórdia, que essa água, Senhor, restaure a saúde do corpo, da alma e do espírito, e que na morada dos fiéis, onde for lançado, todo mal bata em retirada. Exorcizar essa água, Jesus, esse copo com água, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pega o sal, pode ser o sal lá da sua cozinha, vamos abençoar o sal. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos esse sal, criatura vossa, te pedimos que venha sobre ele a vossa bênção. Vós que dignastes enviar, Senhor, o profeta Eliseu para lançar o sal na água, e ela se tornou água potável, Senhor. Dignai-vos exorcizar esse sal, Senhor, para que o ambiente onde for lançado, nenhum mal lhe permaneça. Todas as forças espirituais ocultas sejam banidas e retiradas da tua presença. Exorcizai esse sal, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. O óleo... óleo, geralmente a gente utiliza o óleo corporal, o óleo de fazer uso no corpo. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos esse óleo, criatura vossa, te peço que venha sobre ele a vossa bênção. Dignai-vos utilizar o óleo para ungir os profetas, sacerdotes, reis, Senhor. Dignai-vos exorcizar esse óleo para que seja um bálsamo para aqueles que trazem enfermidades, que ele regenere a força, a saúde do corpo, da alma e do espírito. Exorcizai, Jesus, esse óleo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe você que reza conosco. Deus abençoe o Aleph Fernandes, a Kelly Dias, a Helenice, a Mercedes, o Júlio, a Beth mais o Elias. Deus abençoe, forte abraço. A Karina, filha de Beth, Deus abençoe. O netinho da Beth, Deus abençoe. A Mirani rezando conosco, a Aparecida, a Norma, a Vera Amora, Deus abençoe. O Caio Amora, o Miguelzinho, Deus abençoe. A Cidinha, mãe do Alf, Deus abençoe o Alf, o Bruno de Jesus, a Nilda, a Leca Nunes, mulher de Deus, sempre rezando conosco, a Rosa Cavagnoli, a Roseli Cavagnoli, a Luciane Caldeira, Magda Lemos, Neuza Velar, Deus abençoe, que desça sobre você, sobre essa noite, sobre a nossa vida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amanhã, 8 horas da manhã, nosso Cenáculo com Maria, nosso momento de intercessão, momento de rezarmos o nosso texto. Domingo, nós temos a nossa missa, de batismo do Senhor. 8:30 é nosso terço e 9 horas é nossa Santa Missa. E à noite, Mulheres de Deus. Deus abençoe vocês que rezam conosco, que São Miguel proteja, guarde a vida de cada um de vocês. São Miguel Arcanjo, defendei-nos do combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Obrigado, Aline, pela presença, pela participação. Boa noite. Obrigada, Padre. Obrigada, Jéssica, que esteve conosco. Obrigada a todos vocês que rezaram conosco. Peçamos a São Miguel que guarde a nossa família, guarde a nossa saúde. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Obrigado, Jéssica, pela participação, pela presença. Eu que agradeço pelo convite. Deus abençoe a todos. Que a luz divina desça sobre todos e abençoe e proteja sempre. Boa noite. Amém. Deus abençoe a mãe da Jéssica, está sempre rezando conosco. Deus abençoe a prima da Jéssica, está aqui conosco, nos bastidores, aqui nos acompanhando. Seja sempre bem-vinda. Qual é o nome dela, Jéssica? Monique. Monique. De onde é Monique? Igarapé. Igarapé. Deus abençoe. Deus abençoe todos os irmãos que nos acompanham. Gustavo aqui também conosco, lá de Monlevade, aqui rezando conosco. Deus abençoe. Abençoe sua vida. Minha irmã Vanderlei rezando conosco. Deus abençoe a Terezinha Drummond, a Kelly Dias, Rose Ferreira, Larissa Almeida, Jaciara Alves, Érica Rosana, Maria Duarte Penha. Deus abençoe. Um abraço para o Arthur, um abraço para a Gleida. Ficam com Deus. Deus abençoe a vida, que o Senhor venha acalmar
toda nossa tempestade. Amém. Quando estou em alto mar, as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar. Esqueço da tua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? Por que tendes medo? Por que tendes medo? Tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Quando estou em alto mar e as ondas vêm me agitar, minha fé começa a fraquejar, o medo se instala no lugar. Esqueço da tua promessa de que sempre estás comigo. Posso ouvir a tua voz me dizendo: por que tendes medo? Por que tendes medo? Por que tendes medo? Tendes medo, porque tendes medo, porque tendes medo. Acalma minha tempestade, acalma o meu coração, devolve a paz que vem de ti, Senhor. Aumenta minha fé em ti, não me deixe fraquejar jamais. Ao som da tua voz, tudo vai calar, só preciso esperar. A tempestade vai acalmar. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Só preciso esperar. A tempestade vai acalmar.